O Instituto de DNA do Piauí identificou a ossada encontrada no quintal de uma casa, lá em Barras, no norte do Piauí. Olha aí, os restos mortais são dessa senhora aí, uma dona de casa, Maria dos Reis Carvalho Calasso. A Polícia Civil está investigando agora como ela morreu e por que ela foi enterrada no quintal da própria casa. Que história, né, Danilo? Após quase 2 anos de investigação, a Polícia Civil de Barras reabriu as investigações de um caso que teve início em 2022. Na época, uma mulher identificada como Maria dos Reis Carvalho Calasso foi dada como desaparecida pela família, o que levou a polícia a iniciar as investigações. Durante as investigações, foi encontrada uma pequena ossada no quintal da casa dessa mulher, que aparentava ser de um crânio. A polícia, então, encaminhou o material até um instituto de DNA para poder constatar se se tratava de uma ossada humana ou de algum animal e, posteriormente, poder identificar de quem se tratava. Após essas investigações, que duraram quase 2 anos, foi possível constatar que o material genético realmente se tratava de Maria dos Reis. A Polícia Civil do Estado do Piauí, por meio da Delegacia Seccional de Barras, vem informar que a senhora Maria dos Reis Carvalho Calasso, que estava desaparecida, teve os restos mortais identificados. Os fragmentos de ossos encontrados foram submetidos a análise de perfil genético, confirmando que pertence à senhora Maria. O resultado do laudo saiu recentemente, trazendo resposta sobre o desaparecimento. Diante das novas informações, vai ser dado continuidade às investigações para esclarecimento do caso. Em conversa com a nossa equipe, o delegado ainda confirmou que o resultado demorou quase 2 anos para ser liberado, porque passou por inúmeras etapas. A primeira delas foi para constatar se se tratava de algum animal ou de uma ossada humana. Após isso, quando constatado que realmente se tratava de uma ossada humana, foi feita uma comparação do DNA da vítima, que havia sido localizado em fios de cabelo e também na dentadura que ela utilizava, com o material genético da ossada. Só assim foi confirmado que realmente se tratava da mesma pessoa. Agora a polícia irá investigar se as causas da morte dessa mulher foram causas naturais ou se foram causas criminais.